CLT ou PJ? Qual que é a melhor forma de trabalho? Não sei. No vídeo de hoje, você vai saber tudo aí sobre qual que é a melhor forma de trabalho. Se é aí de maneira tradicional, carteira assinada, ou se como pessoa jurídica, a famosa pejotização. Quer saber um pouquinho mais? Não! Então acompanhe o vídeo de hoje. Mas antes, pessoal, peço que vocês inscrevam-se aqui no canal Contabilidade TV. Empreendedorismo, educação financeira e muito mais é aqui. Inscreva-se aí. Bom, pessoal, CLT ou PJ, né? Muita gente aí, muitos trabalhadores e empreendedores têm se questionado sobre qual a melhor forma de trabalho. A verdade é que as duas são bem diferentes aí, são distintas. E para escolher entre elas, faz-se necessário saber as vantagens e desvantagens de cada uma, e a gente vai analisar isso no vídeo de hoje. Como ambas atuam no mercado e tem que entender também como que funciona cada uma delas, né? Então vamos analisar aqui de maneira fria e calculista qual que é a melhor aí para você. Vamos começar aqui vendo as vantagens e desvantagens da CLT. Bom, para quem não sabe, CLT é a sigla para a Consolidação das Leis Trabalhistas, que nada mais é do que aquele emaranhado, aquele conjunto de leis cujas normas regulam as relações de trabalho entre o patrão e os seus empregados. A existência da CLT garante que os funcionários não sofram abusos e também não deixem de cumprir com o seu trabalho corretamente. Então vamos ver aqui as vantagens em ser um CLT, em ser um CLTista. A primeira delas é um registro em carteira. Tem também aí o salário fixo, né, o 13º, férias remuneradas, FGTS, vale transporte, aviso prévio. Tem também outras vantagens aí que orbitam a CLT, como o seguro-desemprego, o famoso seguro-desespero. Tem certa, assim, em aspas, estabilidade, né? Porque ao ser demitido tem direito às verbas rescisórias, então dificulta mais a pessoa ser mandada embora. Tem o abono salarial e o descanso semanal remunerado. Tem também o vale-refeição, convênio médico e participação nos lucros aí dependendo da empresa. Agora, pessoal, vamos ver algumas desvantagens em ser CLT, né, em trabalhar com a carteira assinada. Os empregados, eles passam mais de 8 horas diárias no trabalho, e isso dificulta a execução das suas atividades para terceiros. Funcionários, eles sofrem descontos de INSS, imposto de renda retido na fonte, vale transporte e outros que podem chegar ao valor médio de 20% do salário mensalmente. Fora que, ao pedir demissão, o funcionário fica com o FGTS retido, né, um dinheiro que é dele, mas ele não pode usar, e ele também não recebe os 40% correspondente à multa rescisória. E outra desvantagem seria aí as remunerações, que tendem a ser mais baixa, né? Porque manter um funcionário CLTista é caro para quem paga, né? Isso aí realmente é verdade. É caro para quem paga e pouco para quem recebe. Sendo assim, também é na tentativa de reduzir os custos, reduzem os salários aí. Assim fazem as empresas. Agora vamos ver aqui as vantagens e desvantagens aí de uma pessoa jurídica, uma PJ. Bom, como eu já disse, PJ é a sigla para pessoa jurídica. E quando um indivíduo registrado junto à Receita Federal no CPF aí, ou mais, deseja formalizar o seu negócio, comercializar algo, fabricar ou prestar algum serviço, eles deixam de fazer isso como um CPF, né, como uma pessoa física, e abrem uma pessoa jurídica, um famoso CNPJ, que é um Cadastro Nacional de Pessoa Jurídica. E assim eles podem exercer suas atividades como empresa e não como um empregado, né? Vamos ver aqui as vantagens de ser pessoa jurídica. Tem maior flexibilidade de horário e autonomia. Também é possível executar atividades para mais de uma empresa. Tem a possibilidade de negociação, ou seja, você pode determinar o valor das suas atividades. Tem também a questão de diminuição significativa dos descontos salariais, né? Normalmente, vale dizer que a empresa paga mais para a pessoa jurídica porque não gasta, por exemplo, com FGTS, não gasta com vale transporte, não gasta com férias, 13º e todos os benefícios que são pagos a quem está dentro da CLT. Então, a tendência de ser PJ é ter uma remuneração maior. Também você pode investir parte dos seus rendimentos, ou seja, o que seria, por exemplo, destinado ao FGTS, você pode investir, sei lá, num tesouro direto. Você pode investir na bolsa de valores, você pode investir com uma maior flexibilidade e rentabilidade. Sendo assim, você pode ter um resultado maior aí do valor investido, né? Uma vez que o FGTS cai entre nós, né? Não rende nada, rende é uma vergonha, na verdade. Também outra vantagem é você estar trabalhando para você mesmo. Isso gera mais motivação e traz novos desafios. Como nem tudo, né? Nem tudo são flores, existem as desvantagens em ser pessoa jurídica. E a gente vai ver aqui agora alguma delas aí. Bom,
Os custos de trabalho aí, como alimentação e transporte, eles vão ter que ser pagos aí, arcados, tudo por você, né? Então, é aquela famosa frase, cada um por si e o capeta por todos. Mentira, mentira, né? Cada um por si e Deus por todos. É mesmo? Vamos voltando aqui ao assunto, né? Fiz a piadinha aí só pra descontrair. Outra desvantagem em ser PJ é que ao assinar um contrato com uma empresa, este deve ser cumprido e tem prazo determinado. Ou seja, vamos resumir isso aqui, né? Gera uma certa instabilidade, porque o empreendedor ele deverá sempre buscar novos contratos. Tem também a questão de férias, né? Não serão remuneradas no caso de PJ. Sendo assim, o empreendedor deverá ter meios próprios de arcar com seu período sem remuneração. A empresa também terá impostos mensais, cujas alíquotas são variáveis de acordo com a atividade exercida. Por exemplo, tem modalidade e tributação da empresa que varia muito aí, né? Benefícios como FGTS, 13º, aviso prévio, entre outros, são garantidos apenas para trabalhadores registrados, enquanto um empreendedor com um PJ não receberá nenhum desses benefícios. E qual que é a conclusão de qual que é melhor? Depende muito do seu perfil, né? Por exemplo, tem gente que ainda não tem muita experiência no mercado de trabalho aí, que não sabe exatamente o que quer fazer profissionalmente. Talvez não esteja pronto para ser uma pessoa jurídica, né? Ou abrir uma empresa e arcar com todos os riscos que essa modalidade pode oferecer. Neste caso, eu oriento que a pessoa se qualifique, busque oportunidades de crescimento e ao notar um nicho de mercado que ela goste, né? Então ela vai estudar estratégias e meio de conquistar bons contratos. Mas isso aí é uma escolha bastante pessoal. Tem gente que prefere trabalhar na CLT, com bastante direito, recebendo bem menos. Mas tem gente que prefere ir com as próprias pernas aí, como PJ, entrar no empreendedorismo, ter ganhos maior, só que os riscos são também muito maiores e os direitos também muito menores, né? Então cabe a cada um ver qual que é o seu perfil. Beleza, pessoal? Então é isso, pessoal. Espero que tenham gostado do vídeo. No final deste vídeo, vou deixar um link do lado esquerdo para você conhecer meu outro canal, onde eu falo sobre coisas mais descontraídas, vlogs, curiosidades e muito mais. É lá no canal Léo Tirra. Também vou deixar um link do outro lado para você aprender um pouco mais sobre o assunto e um link para você poder inscrever-se no canal Opinião Sincera. Você que gosta de carro, quer saber tudo sobre carro, inscreva-se lá. Bom, pessoal, links na descrição. Muito obrigado quem assistiu o vídeo e até a próxima. Sucesso na sua vida, que Deus te abençoe, pois senão não somos ninguém. Você curte carros? Quer saber mais detalhes e curiosidades sobre vários modelos? Quer uma opinião imparcial e sincera? Então vem com a gente. Nós somos engenheiros que não entendem nada de jornalismo e que somos apaixonados por carros.